E bisteca, cadê o peixe? Não tô comendo nada, bistecão. Vou pegar um aqui, bistecão. Vem, bistecão, pega um. Olha o chaveirinho, bisteca. Aqui, bisteca, chaveirinho. Ei, chaveirinho. Ó, chaveirinho. Uxe, papai, chaveirinho. Ó, chaveirinho, bisteca. Aquilo é grande, bisteca. Vamos soltar o chaveirinho, bisteca. Bora, bichinho. Escapuleu, moçada. Acho que o anzol aqui tá pequeno. Você viu, bisteca? Traíra doida, bisteca. Quase, hein? Traíra doida, bisteca. Moçada, tá aqui, tá. Ó, moçada, ó, o pica. Rapaz. Sabe, esse anzol aqui tá muito pequeno. Colocar um anzol pequeno aqui para enganchar menos, mas não tá dando certo não. Tem que pôr um anzol maior aqui. Deixa as bichas saem. Troca esse anzol. Aqui porque está escapando toda hora, né, bisteca? Está sujando a caixa aí. Vamos usar uma árvore, pega, né, bisteca? Esse aqui tá brabo. E vou isso aqui, né, bisteca? Aqui faz igual, vai dar certo. O que você acha? Hã? Vamos usar o maior aqui, moçada, por causa dos garranchos. Ele engastar é mais, mas uma vez pega o peixe, né? Vamos até passando aqui, agora passou. Agora vamos pegar. Agora esse bichinho não vai escapar, não. Pegou o lambari na moral, foi embora. Me deu nem tchau. Vai não, bisteca, você vai espantando o peixe. Vem pra cá. Nossa. Pior, parece que é ser grande. Pra cá, bisteca. Ué, vai espantar o peixe aí. Que lambarizão custoso, só. Ah,
Rapaz, passou igual um jato. Atacou igual um jato. Ficar de novo agora não vai errar mais não. Nossa, do... Ô, bicho, eu vou pro pau. Eu vou pro pau. Sai daí. Sai do pau. Sai do pau, sai do pau. Sai do pau, danado. Vixe, moçada, que peixe forte. Será que escapuliu? Rapaz, não tem base não. Será que foi embora? Nossa senhora. Não, tá lá ainda. Tá lá ainda, tá lá ainda. É um azulão. É um azulão, moçada, olha aí. Ah, bicho, achou que você me deu o tumé quantas vezes? Bisteca? Bisteca? Aqui, peguei, bisteca, ó. Olha a bisteca onde ela tá lá, moçada. Tá atrapalhando meu ponto aqui, dando aí com ela pra onde foi. Achou que você me deu o tumé toda hora, né, bicho? Achou, né, bichão? Bisteca, aí pra você ver o tucunaré, ó. Ei, moçada, o bicho achou que me deu o tumé toda hora. Ó. Pela velocidade que ele passou aqui ali aquela hora, eu vi que era um tucunaré aí. Pintura. Olha a cor do bicho. Que bisteca, o tucunaré azul, ó. Ô, bisteca. Teca, que tucunaré azul, ó. Vai vir ver? Moçada. Vou soltar ele. Vamos ver se tem mais. Tchau, bichão. Tá na vizinha da telinha agora, hein? Fiz um monte de bagunça aqui no cestarinho. Bisteca tá lá lameando, olha lá. A farra que ela tá lá. Tá bom aí, bisteca? O bicho, moçada, o bicho, moçada. Agora a traíra. Olha que eu tinha escapulido a traíra aqui, moçada, ó. Agora você vê, né, bichinho aí, ó. O anzol grande fez a diferença, ó. Eu perdi duas já. Pequenininha. Ei. Bichinho. Ah, nem fiz gol, só saiu um gastalhado. Vai lá, bichinho. Dá pra acreditar que eu errei? Vocês viram? Uma pequenininha pegou, a outra grande veio e subiu. Ô, rapaz, coração disparou aqui agora. Vamos tentar de novo. Vai voltar. Como é que eu errei essa fisgada, rapaz? Mas não. Rapaz, deixa nós lombar e acabou aqui também. Vou colocar isso meio vivo, meio morto aqui. Vamos ver se ela vai voltar. Né? Tinha uma aqui, moçada. Ela saiu aqui, ó. E essas voltas. Ó. Soltou.
Pegou e soltou, moçada. Ó, pegou de novo. A tamanhosa, né? Ela ia subir aqui em cima. Demais, moço. Que é isso? 2-0 pra você, né, traíra? Peraí que eu vou te ajeitar. Não é possível, cara. Ué? Que é isso, moço? Mais uma chance pra mim, né? Vamos ver se eu... Não tô acreditando, rapaz. 2-0 pra você. Vai voltar aqui, esse bicho é ignorante demais. Se um peixe veiaco já era, mas traíra. Mas é bruto. Olha lá, parou de guarda-risco. Consegui ver ela aqui, ó. Isso é, sobe aqui pra câmera pegar. Trabalhar mais no fundo dessa lateral. Ó, pegou. E a monstra, pessoal, e a monstra? Monstra, monstra! É a monstra! É a monstra! Ah, bichinha! Achou que você me dá o tumé até que hora? Aí, ó. Achou, né? Você fica me dando tumé toda hora, né, bicho? Bicho é forte, né, moça? Ah, bicho tem uma força danada. Cansou, bicho? Cansou, bicho? Eu acho que o anzol só tá encaixado, hein? Olha que bicho mais lindo, moçada. Bichona mais imponente. Na dona do pedaço. Ó. No varão de bambu fica melhor ainda, né? Emborca, bicho. É, bichinha, você achou que você me deu o tumé toda hora, né? Aí, moçada, que peixe lindo. E a lona. É, bicho, você merece viver, porque você foi show, viu? Você foi show. Aí, moçada. Roderona. Vai lá, bicho. Você foi show. Ó, bicho doido. Vai embora. Bora, bisteca. Bora. Aqui, ó. Vem aqui dar tchau. Fala, tchau, moçada. Gostou de pescar ou não, bisteca? Gostou? Tchau, moçada.